Salve, salve família, aqui é o Novão trazendo mais um videozinho pra vocês aí. E como o esperado, né, quando a gente começa a mexer com o som, a gente não aguenta e começa a mexer, né? Vai mexendo. E é isso aqui que acontece. Foram 3 caixas. Tá aí. Começamos com essa caixa de cá com esses alto-falantes. Aí depois inventamos de fazer um projetinho e pegamos esses falantes aqui, são novinhos. Achou que ia ser uma coisa, não foi. Daí veio o conhecimento desse Rex aí. Só que é o seguinte, esses Magnum aqui, eles vieram nessa caixa vermelha que não dava litragem pra eles, não batia legal. E é isso aí, galera. Daí foi indo assim, 3 modificações e não foi o que a gente tava querendo direitinho. Eu fui depois, liguei essa caixa junto com essa. Foram essas duas ligadas junto lá no porta-mala para ver o que dava. Bateu melhor. Mas a gente que gosta de carro, a gente que gosta de som, não fica satisfeito. E acabou virando isso aqui. Agora sim. Mudamos de novo o projeto. Ainda tem que colocar mais uma boca de alumínio aqui, que tá faltando. Pegamos esse negócio usadinho, essa montagem, que eu não tinha caixa para montar os alto-falantes de 15. Esses são os 2 Rex de 15. Tá espancando, entendeu? E é isso aí. Projetinho novo. Sem contar também que fora o projeto do som novo, nós lacramos, rapaz. Tá fechado, tá no black agora. Já agendamos aí pra arrumar a frente dele. O carro tá lá na fila pra arrumar. Tá aí, fechado no black. E com o som agora que talvez vai deixar a gente sossegado, né? Então curte aí. Deixa eu conferir ali porque é muito escuro. Então chora. Não vou aumentar muito não, porque senão já encheu o saco aqui já. Pronto para a batalha. Quem é o próximo? Pode vir. Surpresa. DJ Thiago Esther, atura ou surda. E é isso aí, galera. Essa é a pancada agora. E é isso aí, família. O som é esse aí agora. Agora devagar nós vamos fazer o acabamentozinho ali lateral, o piso. Vai colocar esse box de corneta preso na tampa. E vamos ver aí como é que vai ficar. Videozinho curtinho mesmo só para mostrar aí como é que está agora o som. Acabar com esse... Aqui tem uma 2K5 no canto. Tem esse ninho de fio para arrumar. Pode dar uma arrumadinha nele aí, deixar bonitinho.
Colocamos improvisado só pra ver como é que fica a tocada dele. É isso aí. Tá aí o Monzeiro. Lacrado. No black. Lacradão. É isso aí, família. Esse aí é o som novo do Monza. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Você que não é inscrito aí, já inscreva no canal, compartilha, já deixa seu joinha aí pra dar aquela força pra gente tá tendo mais incentivo e a gente ir aí conseguindo divulgar o nossos videozinhos, que é coisa simples, é feito de coração. Entendeu, galera? Então é isso aí. Vou nessa aí que eu tenho um trampo pra fazer ali. Beleza? Já vai ter mais vídeo. A gente deu uma paradinha aí, mas tô meio devagarinho, mas não vamos parar totalmente não. Conforme der pra fazer, não vamos tá fazendo os videozinhos. Beleza, galera? Então é isso aí. Se você já não é inscrito, inscreva, curta, compartilha. Valeu, fui!